Tudo aconteceu na noite do acidente. Um pouco antes da gente entrar no ônibus. Vambora, galera! Vambora! Ai, peraí, gente, que eu tenho que ir no banheiro antes. Ei, mas anda logo, porque eu quero chegar cedo em casa, viu? Ih, gente, peraí, eu esqueci meu celular. Nossa, estádio lotado, uma maleta cheia de dinheiro. E você com essa cara, meu produtor delicioso? Você é mesmo fogo, hein, garota? Já se recuperou? Não tem nem 2 dias que a gente quebrou aquele quarto de motel e você tá aí, querendo repetir a dose. Você é mesmo meu vício secreto, Gibson. Eu quero, quero sim. Como das outras vezes. Mas escondidas, sem ninguém saber. Só nós dois. Mas antes, eu quero saber por que você inventou que o motorista machucou a mão, que ele não podia dirigir. Você dispensou o motorista, eu vi. Não tinha nada de errado com a mão dele. Meu Deus do céu, ai, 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 Sandra, não vai ser você que vai me causar problema agora, né? Olha só, não me atrapalha não, garota. Não me atrapalha não, porque senão... Senão o quê, meu amor? Senão eu te mato. Calma, calma, meu gato. Você sabe que eu estou contigo, na cama e fora dela. Não importa o que você fizer, eu estou do seu lado. Eu só fiquei com ciúmes de você não me contar, de me deixar de fora. Tudo que eu quero é estar do seu lado. Não me importa a jogada, eu só quero você. Relaxa, vai, relaxa. Bebe comigo. Tudo vai dar certo. Eu estou contigo. Então eu corri pro ônibus. Houve um acidente. No hospital, quando eu fui te visitar, o Gibson estava transtornado. Ele me proibiu de te ver e me ameaçou. Disse que se eu contasse para alguém sobre ele, Sandra, ou se insistisse em ver você, que algo de muito ruim me aconteceria. Mas por que você não me procurou antes, cara? Por que você foi inventar sobre o sucesso das minhas músicas? Por que você falou pra todo mundo que eu não queria mais te ver? Você não entende, né? Eu não posso deixar ninguém saber. Ninguém pode saber, ninguém. Mas se ninguém pode saber, por que você me enviou essa carta aqui, hein? Marcando esse encontro, cara. Carta? Que carta? Eu não te mandei carta nenhuma, Roberto. Como que me mandou carta? Meu Deus, essa não é minha letra. Eu preciso ir. Luigi. Luigi. Luigi! Luigi! Se eu demoro, mas aqui eu vou morrer. Isso é bom, mas eu não vivo sem você. Eu não penso mais em nada, a não ser só em voltar. Toda vez que levo meu amor nas mãos para lidar, já não.
deve ser Dona Laura que esqueceu as chaves. Agora eu vou... Demorei a sair, agora eu vou ter que contar tudo pra ela também. Com licença, boa noite. Eu queria falar com a senhora Laura e o seu Carlos. Eles não estão no momento, seu Robson Gibson. Bom, eu posso esperar? Ai, desculpa, Diana. É que eu trouxe os papéis, eu preciso que eles assinem ainda hoje. Sabe o que é, seu Robson Gibson? A propósito, isso na sua mão é uma partitura? Sim, é uma música do seu Roberto Rock. Posso ele ver? Ele me deu. Sabe o que é, seu Robson Gibson? Eu tenho que ir embora, eu moro longe. Ah, claro, claro. Mas vai viajar assim, sem se despedir de ninguém? E levando ainda uma partitura do seu patrão? Por um acaso, o senhor está insinuando que eu estaria roubando uma música do seu Roberto Rock? Que isso, imagina, imagina. Eu só fiquei curioso, porque é que uma empregada ia querer ganhar um pedaço de papel de presente, né? Não, se ainda fosse a música gravada, tudo bem, mas... Olha que agora eu fiquei ainda mais curioso para ver essa partitura. Posso? Pode sim. Aproveita para ler a dedicatória que o seu Roberto colocou aí em cima. Para uma amiga que sempre ouve as minhas músicas com toda atenção e carinho. Olha, uma música inédita depois de um ano. É, e a melodia parece perfeita. Mas tem uma letra em português? É a letra dele. Agora, se o senhor puder me dar licença... Claro, claro. Eu só vou deixar, então, os documentos e umas caixas de remédio. É, aqui. Opa. O senhor deixa eu cair esse DVD? Hã? Calcinha Elétrica canta tributo a Roberto Rock? Não, não é isso. O senhor fez versões dos Defuneráveis? Não. Esses papéis são para internar o Roberto? Me solta! Pelo visto, não sou só eu que tenho talento pra mentir aqui, não é, garota? A letra que está naquela partitura não é do Roberto. E a dedicatória está escrita em inglês. Como é que uma empregada estaria limpando um casarão antigo como esse, tendo um inglês tão avançado, hein? Me solta! Você não pode mais fazer mal ao Roberto, não pode! E uma declaração apaixonada pelo seu ídolo. Sonhe com ele, então. Dorme, meu anjo. Que a gente vai sim fazer uma pequena viagem. Ai, uma música inédita, perfeito. Mas o que está acontecendo aqui? O que você fez com a Diana, cara? Ô, Roberto, meu caro. Bom, eu vim conversar com seus pais, a sua empregada veio atender a porta. Parece que ela caiu, eu ouvi um barulho, vim tentar ajudar. Cala a boca, chega de mentira, Gibson. Eu ouvi você discutindo com a Diana. Eu também já sei que você fez uma versão absurda da minha música, cara. Roberto, que isso, Roberto? É claro que eu ia te falar sobre isso. Olha, eu ia te falar sobre as versões das músicas, sobre o Calcinha Elétrica, que é um sucesso. Eu trouxe, inclusive, aqui uns papéis pra você assinar, pra liberar a boca da área de música. Vamos, vamos, leva essa maluca lá pra cima. Calma, Gibson. Eu demorei muito para fazer o trabalho dos Funeráveis um sucesso novamente. Eu demorei muito para voltar a lucrar com essas malditas músicas. E quem diria? Uma música nova que você ia dar para essa fã desmiolada. Não. Você não vai estragar de novo os meus planos. Por sua causa, eu perdi tudo. Eu perdi todo o dinheiro do show de Divinópolis e os cheques adiantados dos outros shows. Uma baita grana que você fez ir literalmente por água abaixo naquela noite. E olha que meu plano estava dando certo. Olha, olha! O nosso homem que faz milhões! Defuneráveis é um sucesso, galera! Uhul! Valeu, Gibson, mas eu queria falar com você sobre aquela música, cara. Não. De novo, Roberto, essa história de querer cantar em português. Eu já falei pra você, cara, isso não vende. Inglês tem que é sucesso. Mas nem todo mundo conhece a letra da música, Gibson. Roberto, escuta uma coisa. As pessoas gostam de inglês. Mesmo que não entenda absolutamente nada, vai por mim. Mas Gibson, a gente nem tentou, cara. Tá bom, Roberto, olha só. Eu vou dar uma olhada na partida do ônibus e depois a gente conversa, tá? Beleza. Então eu dispensei o motorista, vocês dormiriam no hotel e eu fugiria com o dinheiro. Vamos fazer um brinde? Vida longa, Funeráveis! Isso aí! Galera, bom, a gente vai ter que dormir aqui em Divinópolis. O quê? Ficar aqui, Gibson, mas por quê? O motorista, ele foi ajudar a carregar os equipamentos, caiu uma caixa de retorno na mão dele. Bom, a gente até colocou gelo, mas não vai dar pra dirigir, é perigoso.
Mas não tem problema. Já reservei um hotel, todo mundo dorme aqui hoje e amanhã a gente vai embora, ok? Pra mim tá de boa. Mas não. Você quis ir embora. Você quis dirigir aquele maldito ônibus naquela noite. Então eu perdi tudo. E ainda tive que pagar as despesas com o hospital. Então eu tive que reaver o dinheiro. Foi quando eu viajei pro Pará e vi a legião de fãs que os funeráveis tinham por lá. Então eu pensei, por que não fazer a versão de uma das músicas? E eu aproveito e espalho a notícia de que o compositor está à beira da morte no hospital. Calma, calma, cara. Foi um estouro. Convites para programas de televisão, shows lotados. Bem, enquanto o sucesso estava só lá no norte e no nordeste, eu não tinha que me preocupar. Mas então a gente começou a receber convites para programas aqui do sudeste. Então eu tive que tomar as providências. Afinal de contas, é muito dinheiro em jogo. Então foi por isso, né? Foi por isso que você proibiu todo mundo de voltar a viver. Ah, Roberto, foi fácil vender a imagem do compositor excêntrico que não quer ver mais seus velhos amigos de banda. E os seus pais? Seus pais andavam ocupados demais com problemas conjugais e assinavam tudo o que eu pedia. Olha, eu consegui inclusive um atestado alegando o seu estado de incapaz. Pra quê, Gibson? Por que tudo isso, cara? Por dinheiro? Foi por dinheiro que você matou a Sandra Rosa? E matou o Luigi também, né? Por quê? Porque ele ameaçou contar sobre o seu casinho com ela? O que, que ela sabia, cara? Você estava com medo que te investigassem, né? Que descobrissem... Oh! Que isso? Que isso? Você tá me falando que o viadinho da Galeria do Amor morreu? Não. Eu não tive... Não tem por que matá-lo. Tá bom, Roberto. Olha, o Luigi eu proibi de te ver. Porque como essa maluca aqui, ele era apaixonado por você. E poderia me causar problema. É, ele descobriu de alguma forma o sucesso que as versões estavam fazendo lá no Nordeste. Então eu proibi de te ver. Ameaçando contar sobre a condição dele pro pai que é militar. Agora, Sandra Rosa... Ai, a Sandra Rosa era uma vadiazinha que eu gostava. Mas daí ia matá-la, meu caro. Olha, eu vejo que a morte do Luigi veio a calhar. Tem marca de sangue na sua roupa. É claro, não, peraí. É claro que pode ser qualquer Michê drogado que matou aquele viadinho na Galeria dos Putos. Mas a polícia pode perfeitamente prender um roqueiro com atestado de louco que matou seu velho namoradinho da banda. Seu canalha! Opa! Você não vai escapar dessa, cara! Ei, não temos testemunhas, meu velho roqueiro. E esqueceu que eu ainda tenho um atestado assinado? Quando a polícia me ligar, eu já estarei longe. E você internado como mais um psicopata que se deu mal. Ah, o show do Calcinha Elétrica vai vender milhões com essa notícia. Você é um assassino. Você é um monstro, Gibson. Que isso? Que brincadeira é essa? Yeah! Mais um plano cuidadosamente arquitetado. Está aí. Apareça! Apareça! Mais uma mente brilhante cuidando dos detalhes. Montando o quebra-cabeça perfeito. Olha só, eu sou armado, hein? Eu vou atirar! Eu vou atirar! Yeah! Mais um malandro achando que vai sair bem. Beleza de tudo. Mais um bandido certo de que seu plano é perfeito. Eu vou atirar! Eu vou atirar! Dar seu caldo, Robson Gibson. Sandra Rosa? Diana! Os dois! Você tá bem?